Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo pro canal. E bom, rapaziada, dessa vez aqui eu vim trazer para vocês um addon muito bacana aí para o nosso MCPE, beleza? E bom, rapaziada, nesse addon aqui, mano, você pode estar aí capturando qualquer mob. E velho, esse addon aqui tá muito legal. Vou deixar para vocês aí o download dele na descrição, então você baixa aí se você curtir, tá? E rapaziada, vale bastante a pena tá baixando aí, tá? Quando você for instalar, você ativa aí as opções de experimentos para funcionar em 100%. O addon tá muito bacana. Inclusive, também funciona aí com alguns mobs e alguns addons, tá? O criador deixou até na descrição do vídeo dele os addons que é compatível, que você pode estar aí capturando os mobs desse addon, tá? Você pode também pedir para ele adicionar algum addon, né? Para você capturar o mob desse addon. É só você tá pedindo nele que ele adiciona, tá? E bora começar aqui então, rapaziada. Lembrando que você pode craftar esse item. E vai ser essa bolinha aqui, olha, que é como se fosse uma pokebola. Porém, é verde aqui, ó. Muito bacana, né? O nome desse addon é Mob Capture, eu acho, tá? Mas beleza. Então, por exemplo, aqui, cara, eu posso estar capturando qualquer mob do meu mine aí, tá? E a gente vai capturar vários mobs aí, então. Se liga só, bora começar aqui. Então, acho que é só segurar. Deixa eu ver. Eu não sei se tem que clicar, mano, ou é segurar, né, cara? Deixa eu ver. Ah, acho que é só segurar, tá? Então eu já peguei aqui, então. Eu acho que foi o papagaio, né? Deixa eu ver, ó. Isso. Ah, nossa, ele mudou de cor, rapaziada. Eu acho que ele era vermelho, né? Mas beleza. Ó, peguei aqui então de novo. Nossa, cara, ele voltou outra cor, galera. Olha isso, que legal. Mas ok, bora capturar aqui então, ó. A ovelhinha. Então eu achava que tinha que segurar. Mas é só você clicar no mob aí, tá? Olha isso, mano. Peguei aqui então agora. Ali aparece até, acho que o nome, né? Do mob. Deixa eu ver, ó. Não voltou outra cor. E galera, olha isso, mano. Aparece ali o nome do mob que tá capturado. Então tá ali, ó, escrito Pig. Se eu soltar aqui, ó, vai sair ali o nome do mob, então, tá? Deixa eu tá pegando aqui então a vaca ali, cogumelo. Deixa eu clicar aqui então, ó. Aí aparece o nome dela ali, aqui nesse negocinho, tá? Você pode ter mais de um também, né? E você pode craftar também aí no seu mundo survival. E bora tá pegando aqui então, ó, mais pokebola dessa aqui, né? Vou tá chamando aí de pokebola. E rapaziada, a gente pode estar pegando vários mobs, inclusive os novos mobs aí, tá? A gente vai estar vendo junto aí, então. E galera, se liga só, mano. Eu vou estar pegando aqui então. Deixa eu tirar essa ovelhinha para ele não matar. Vou estar pegando aqui então, ó, o nosso Warden, cara. Olha isso. Já peguei aqui então ele. Eu posso soltar ele. Posso pegar aqui de novo. Cara, isso aqui é muito bom, velho. É muito bom para você derrotar ele. Então, por exemplo, eu capturei ele aqui. Aí eu posso fazer meio que uma farm ou alguma coisa assim para estar matando ele automaticamente. Tá pegando os itens que ele dropa aí, tá? Isso é muito legal, né? Vou até colocar aqui, ó, na minha coleção ali. Então a gente já tem dois mobs capturados ali, tá? Deixa eu tá pegando aqui então, ó. Outra Pokébola, né? Agora eu vou tá pegando aqui então o nosso sapo, né, cara? Nossa rã, ó. Já peguei aqui então. Olha isso, mano. Já tem ali três mobs. Deixa eu tá vendo aqui então. Se a gente pode tá pegando também aqui o Alien, né? Deve ter como sim. Ó, tá pegando aqui então o nosso Alien. Só vai ser um pouco difícil, né? Não foi difícil não. Achei que ele ia sair voando. E eu vou ver agora se tem como tá pegando aqui, olha, o Girino, tá, ó. Deixa eu colocar aqui. Nossa, mano, eu peguei aqui o Girino, cara. Eu nem sei se eu peguei aqui o Girino. Mas beleza, mano. Acho que a Pokébola sumiu, velho. Deixa eu tá pegando outro aqui, então. Ó, o Girino morreu, né, cara? Ele não pode ficar fora d'água aqui, ó. Deixa eu tentar pegar ele. Beleza. Nossa, a Pokébola sumiu, cara. Olha isso. Parece que não tem como tá pegando aqui o Girino, mano. Então o Girino não tem como tá pegando, né? Infelizmente aí. Mas o restante aí dos mobs funciona com todos aí, beleza? Eu só não sei se tem como aí o Ender Dragon, mas o Blaze, o Esqueleto Wither, o Wither também eu acho que tem como, tá? Então, mano, tá bem top esse addon. Vale a pena tá baixando. Como eu falei, o download tá aí, na descrição. Então, se você não conseguir baixar, é só comentar aí, ou então ir lá no meu Instagram, que eu ajudo vocês a tá baixando aí, tá? E bora ver como é que tá aqui então o Craft. Deixa eu vir aqui então, ó, na Craft Table. Deixa eu ver aqui se aparece aqui o Craft, né, cara? Deve aparecer sim. Isso, ó. Nossa, rapaziada, bem facinho, olha. Quatro ferro e também uma Ender Pearl. Inclusive, cara, o Enderman deve ser bem difícil aí tá capturando, já que ele fica aí se teletransportando, então não deve ser muito fácil aí, beleza? Mas então é isso, rapaziada. Deixa seu likezão no vídeo. E também se inscreve no canal se você não for inscrito. Compartilha também esse vídeo aí com seus amigos, né? E é isso, então. Valeu, falou, Zê. Fui! Find my home. Devil says that I should sell my soul. You must pay it.